User account. Okay, so you don't have admin privilege then. Okay, we are live. Hello. Olá a todos. Acho que já nos estão todos a ver. Estou aqui, eu chamo-me Madalena Lima, sou da FPMM em Portugal. Estou aqui hoje com o Juarez, que é da FPMM na Irlanda, mas que é brasileiro e também fala português. Não, you didn't start yet. So if you look at the stream, there is a video playing right now. So you will get live in about a minute. Ok. Vou partilhar o ecrã. I'll tell you, I think it's about 15 seconds or so. And olá a todos, olá a todos, muito bem-vindos ao Virtual Azure Community Day. Vai começar agora a track em português, a track número 4. Teve algumas sessões em japonês e em espanhol. O meu nome é Madalena Lima, sou da FPMM em Portugal. Estou aqui hoje também com o Juarez Barbosa. Juarez, não sei se queres dizer já alguma coisa. Olá a todos, eu também sou o DevPMM da Microsoft na Irlanda. Sejam todos bem-vindos e temos hoje muitas sessões interessantes, né, com as tecnologias Microsoft, muitas novidades. Temos também conosco o Carlos. Olá, Carlos, tudo bem? Olá, viva a todos, boa tarde. Olá, Carlos, bem-vindo. É o nosso primeiro speaker. Portanto, esta sessão vai ser com o Carlos, vai ser Speak Human, Not Robot. E antes de iniciar, queria só dizer como é que vai funcionar esta parte da sessão. Vamos ter 4 sessões em português, portanto a ideia era aqui conjugar todas as pessoas que falam português, independentemente de serem de Portugal, do Brasil, dos Palop. Portanto, a ideia é mesmo criar aqui uma comunidade e um track de língua portuguesa e que todos possam assistir. Espero que nos estejam a ver de vários pontos do mundo. Temos aqui uma agenda de luxo com speakers fantásticos. Vamos começar então às 8, que é esta sessão que já está agora a decorrer, com o Carlos Miguel Silva, que é CTO da BindTuning, com a sessão Speak Human Not Robot. Depois vamos ter o Nuno Arias da Silva às 9, e vai nos mostrar como simplificar este mundo que às vezes parece tão complicado, que é a cloud. O Vítor Paulino começa às 10 horas, From Monolith to Serverless. E depois, finalmente, vamos ter o Armando Lacerda a fechar a sessão, esta track em português, com Azure Synapse Analytics, When a Table is Not Just a Table. Muito obrigada, antes de mais, a todos os speakers por estarem aqui hoje a partilhar connosco muitos insights e muita experiência do seu dia-a-dia. Nesta agenda, isto é um evento para a comunidade, por isso podem também, próximas vezes que acontecer, enviarem as vossas sessões. Por exemplo, temos aqui speakers fantásticos, mas também gostava de ver aqui mulheres na agenda, acho que era importante. E acho que é isso. Ah, outra coisa, no final das sessões vai haver espaço para perguntas, podem sempre ir escrevendo no chat, mas no final é quando o speaker vai responder a todas as questões. Vou-vos só falar, ainda antes de começar, dos Azure Heroes, provavelmente já ouviram falar. Basicamente são badges Azure Heroes que reconhecem o vosso trabalho e o vosso trabalho em diferentes frentes. Portanto, temos 8 badges diferentes, que vai desde o Inclusive Leader, que é o mais escasso. Estes badges têm essa especificidade, eles são escassos, e a forma de os obter é
nomearem para receberem este badge. Podem nomear-se a vocês próprios ou podem nomear outras pessoas. Visitem a página que está aqui, www.microsoft.com/skills/AzureHeroes, porque podem ter mais informação e quais é que são as características para ganhar cada tipo de badge, porque há uns que contribuem mais com o conteúdo para as comunidades, há outros que são mentores de outras pessoas que querem aprender Azure, portanto, há vários tipos de badges para vários diferentes tipos de edições. Só dizer que durante o verão temos este Azure Hero especial, que é o Summer Learner, que é exatamente um badge para quem investe parte do seu verão a adquirir novas competências, como é o vosso caso, se estiverem aqui connosco, é porque estão a investir parte do vosso tempo para aprender connosco e, portanto, vão ter a possibilidade de, nos intervalos, vai passar um QR e vocês podem fazer scan desse QR para obter o badge. Passando, então, para o Juarez. Temos também o Microsoft Learn TV, que é todo o conteúdo técnico da Microsoft disponível no Microsoft Learn, agora em formato digital, com conteúdos selecionados e diversos em vídeo. Temos, por exemplo, Python, Azure Well Architected Framework, temos .NET, Cloud Native, C#. Então, tem muitos conteúdos em um formato bem específico, em coleções de vídeos, que suportam também o conteúdo do Microsoft Learn e compõem o nosso portfólio de treinamentos gratuitos na web. Obrigado, Madalena. Obrigada, Juarez. Então, vamos, sem mais demoras, para a primeira sessão com o Carlos, Speak Human, Not Robot. Só apresentando o Carlos. O Carlos é CTO da BindTuning. Diz que é um amante de SharePoint, Angular e Open Source e que a programação é um estilo de vida. Hoje traz-nos esta sessão que vem falar de Cognitive Services e mais especificamente do serviço que é Text-to-Speech. Isto é super importante para todos nós e ainda atinge uma maior importância para pessoas com incapacidades. Portanto, eu estou super curiosa para ouvir esta sessão. Carlos, o palco agora é teu. Muito obrigada por partilhares connosco. Obrigada, Madalena, pela introdução, pela simpática introdução. É um prazer estar nesta Azure Community Day. Ainda por cima, sendo o primeiro speaker na track de língua portuguesa. Portanto, acho que é um privilégio, além de estar aqui presente para falar, como já referi, também ser o primeiro na língua portuguesa. Portanto, o meu objetivo de hoje é, e aproveitando um bocadinho as palavras que a Madalena mencionou no início, nesta breve apresentação, é trazer a tecnologia Microsoft para o nosso dia-a-dia. É fazer com que, demonstrar de que forma é que nós podemos adaptar determinadas funcionalidades e determinadas tecnologias ao nosso dia-a-dia. E a Microsoft, no seu espólio, nestes últimos anos em que eu tenho tido contacto direto, essencialmente com tecnologias Microsoft, tenho vindo a notar cada vez mais um esforço de que todas as tecnologias desenvolvidas são para a comunidade e para prol de todos. Portanto, daí a sessão que eu trago hoje está diretamente relacionada com uma das questões que é muito pertinente e no nosso dia-a-dia isto cada vez mais é evidente, não só em tudo que se refere à Microsoft, mas também em outras abordagens, mas essencialmente na Microsoft, que é de que forma é que a gente consegue trazer todas as questões de diversity and inclusion, ou seja, num termo mais concreto na questão da acessibilidade, de que forma é que a gente consegue trazer a acessibilidade para a tecnologia. Indo de encontro então a essa acessibilidade e daí tentar aqui fazer todos possíveis para deixar bem claro de que forma é que nós podemos utilizar então a tecnologia para o bem de todos, neste caso concreto em relação à parte da acessibilidade. Portanto, de uma forma geral e apresentando um bocadinho, portanto, o meu nome é Carlos Miguel Silva, eu trabalho com tecnologia já há uns anos.
Essencialmente, eu tenho na minha biografia, comecei em 1998, quando os antigos módems ainda faziam aqueles barulhos esquisitos e por vezes a ligação ia abaixo, portanto aqueles módems de 56K que muita gente estava habituada a ouvir. Portanto, eu venho de uma cultura um bocadinho diferente do que era a Microsoft, não do que é neste momento, mas a Microsoft tem vindo a mudar nos últimos tempos a nível de paradigma, e aquele conceito do open source começou a ser uma ferramenta cada vez mais evidente nos produtos em que a Microsoft vai criando. Daí eu dizer que sou um amante do SharePoint e um amante do open source, obviamente numa versão mais cloud do SharePoint no Office 365, já começámos a ver cada vez mais uma comunidade open source a criar um produto absolutamente fantástico dentro da panóplia que a Microsoft nos oferece. Uma das coisas que eu também sou muito orgulhoso de mencionar sempre que me apresento a mim é que eu sou um pai muito babado de duas crianças absolutamente fantásticas e tenho o privilégio de ter uma esposa ao meu lado absolutamente fantástica também. Portanto, nunca deixando de realçar isso sempre nas minhas apresentações. Agora, indo para a agenda propriamente dita e para aquilo que eu quero abordar durante a nossa sessão, portanto, eu vou fazer uma abordagem ao que são os Microsoft Cognitive Services, de que forma é que eles nos podem ajudar e de que forma é que eles ajudam a trabalhar numa área que tem vindo a crescer nos últimos tempos, a parte do AI. Portanto, irei falar e abordar também todas as APIs existentes dentro dos Cognitive Services. Obviamente que irei focar a minha apresentação numa parte mais à frente, numa demo, numa área mais concreta, mas a seu tempo irei mencionar isso. Obviamente, salientar o que é que difere. Portanto, obviamente que nesta área existe muita oferta, cada vez mais o ambiente de clouding está a crescer olhos vistos e existem muitas ofertas, mas a Microsoft, uma vez mais, tem-se distinguindo da concorrência. O desafio, e o desafio que eu tive quando criei, não esta sessão, mas quando o desafio que eu tive num dos problemas encontrados antes da empresa, levou-me a pensar que isto poderia dar uma boa sessão para uma conferência. Portanto, aquilo que eu vou mostrar aqui faz parte de um use case hoje em dia, da empresa para a qual eu trabalho, da BindTuning, que trabalha essencialmente com a área do SharePoint e com tudo que seja relacionado com usability e user interfaces. Portanto, o challenge que eu tive foi, de certa forma, implementado e encontra-se neste momento a ser testado para ser criado um produto baseado nisso. Portanto, assim sendo, vamos então passar para a parte, uma abordagem e perceber então o que é que são os Cognitive Services. E os Cognitive Services, numa explicação mais lateral e mais fácil de perceber, são um conjunto de APIs de inteligência baseada na cloud, portanto, são usados para construir aplicações cada vez mais ricas, inteligentes e ao mesmo tempo sofisticadas. Portanto, o produto resultaram de bastantes anos de pesquisa contínua, essa pesquisa científica, obviamente, de dados na Microsoft e instituições de pesquisa em todo o mundo, ok? Portanto, não foi só uma área envolvendo a Microsoft, foi uma área que envolveu muita gente. Portanto, estas APIs existentes dentro do Microsoft Cognitive Services oferecem uma gama de capacidades aos criadores de aplicações, desde a geração de legendas, metadados de pesquisa para fotos e reconhecimento de rostos, emoções em vídeos, por exemplo, até a realização de análise de sentimentos em posts das redes sociais, autenticação de oradores através de verificação de voz. Portanto, existem uma série de serviços que estão latentes dentro dos Microsoft Cognitive Services que nos ajudam a criar soluções cada vez mais automatizadas e cada vez mais que oferecem ao utilizador final uma panóplia sem fim de soluções. Portanto, os Cognitive Services APIs em si, então, são APIs que podem ser invocadas utilizando chamadas REST, em praticamente qualquer linguagem de programação. Isto é outra das grandes vantagens. Portanto, eu posso utilizar os Cognitive Services seja em qualquer linguagem. Se formos para uma linguagem mais server-side, eu posso utilizar linguagens como o C#, por exemplo. Como se for para uma linguagem para um mundo mais client-side, eu posso utilizar JavaScript.
Portanto, não existe qualquer limitação a nível tecnológico, a nível de linguagem. Portanto, qualquer tipo de programador, seja ele um programador de back-end ou um programador de front-end, não terá qualquer tipo de limitação a nível de linguagem para usar estas tecnologias. Portanto, além disso, existem SDKs gratuitos que visam linguagens tão populares como eu referi com o C#, mas também o Java, .NET e mesmo em linguagens nativas de dispositivos móveis, como é o caso, por exemplo, do Android. Portanto, as APIs, simplificando o código necessário para invocá-las, portanto, e o próprio isolamento providenciam ao developer um isolamento nos detalhes de HTTP, das chamadas REST e mesmo na configuração dos próprios ficheiros JSON que possam ser utilizados no nosso produto. Portanto, isto significa que nós podemos usar qualquer tipo de linguagem, podemos utilizar qualquer tipo de abordagem que as próprias APIs já estão preparadas para isso. Portanto, os próprios Cognitive Services e os SDKs existentes não têm qualquer tipo de limitação tecnológica quando visa a linguagem. Ok, o catálogo então existente dos Cognitive Services, o catálogo de serviços do Azure Cognitive Services podem ser categorizados neste momento por 5 pilares principais. Portanto, o Vision, portanto, onde nós podemos interpretar como Vision algoritmos de processamento de imagens para identificar, legendar e mesmo moderar inteligentemente imagens, ok? Como, por exemplo, eu posso ter uma página web onde tenho uma imagem e quero ter uma descrição do que é essa imagem, ter uma análise do que é que a imagem é para apresentar numa tooltip, por exemplo, ou mesmo quando toca a ferramentas de acessibilidade e o browser anda à procura do alt text, da propriedade alt das imagens. Caso não exista essa propriedade alt, nós podemos criar um serviço que automaticamente ligado ao Vision pode recolher o conteúdo que está dentro dessa imagem e nós criamos o alt text. Portanto, aqui podemos aumentar logo as questões de acessibilidade e mesmo que a página não esteja preparada para isso, nós podemos criar esta funcionalidade utilizando para isso o Vision. Portanto, em relação ao speech, podemos converter áudio falado em texto ou mesmo o inverso. Também podemos converter texto em áudio. Usamos neste caso a voz para verificação ou adicionamos o reconhecimento da voz à aplicação. Portanto, eu posso pôr um reconhecimento de voz na aplicação e assim que instruir a minha aplicação que após a recolha daquilo que é dito no microfone, eu posso processar essa informação, sintetizá-la, gerar um ficheiro áudio, retornar esse ficheiro áudio para a página, convertendo num array de bytes que pode ser lido pela própria aplicação, ou então disponibilizar mesmo o ficheiro para ser feito o seu download e ser utilizado em outros casos concretos. Portanto, o language permite que as aplicações processem a linguagem natural com scripts pré-construídos, avaliem os sentimentos e aprendam a reconhecer o que os utilizadores querem. Portanto, isto é o main goal do Language API. Portanto, quando nos focamos no Search, o Search é uma das APIs existentes dentro dos Cognitive Services que mais serviços têm adjacentes e permite trabalhar essencialmente com APIs de pesquisa dentro do Search do Bing da Microsoft. Podemos então construir aplicações, com este caso concreto, aplicações que aproveitam a capacidade de leitura dos bilhões de páginas web que existem, como as imagens nos meus pesquisas, os vídeos e as notícias, com uma única chamada API. Portanto, eu posso trabalhar, neste caso concreto do Search, posso trabalhar com bulks e automaticamente posso fazer uma série de pesquisas e retornar um objeto só para a minha página web, por exemplo, ou para o meu produto e retornar essa informação toda direta para o utilizador. O Decision é uma evolução, portanto, originalmente era chamado de Knowledge, portanto, foi uma evolução de um dos serviços dentro dos Cognitive Services que teve uma evolução e permite experiências ricas e personalizadas para que cada utilizador, através da identificação precoce de potenciais problemas, ou mesmo detectar conteúdos potenciais ofensivos ou mesmo indesejados. Portanto, o Decision ajuda-nos a identificar determinados padrões dentro de um espectro e conseguir categorizá-lo de uma forma objetiva para mostrar ou não mostrar, como é o caso de informação para maiores de 12, 14, 16, 18 anos. Portanto, podemos aqui filtrar este tipo de informação automaticamente usando o Decision. Portanto, estas APIs
estão constantemente a ser aperfeiçoadas. Isto tem sido um trabalho absolutamente incrível por parte da Microsoft, para que possam oferecer então uma plataforma de serviços cognitivos cada vez mais abrangente, e a meu ver é o mais abrangente neste momento que existe no mercado. Portanto, eu ainda não consegui encontrar neste momento um serviço tão completo que ofereça toda esta panóplia de serviços. Portanto, eles são 5 pilares principais, mas cada um destes pilares divide-se em vários subjacentes. Portanto, eu no próximo slide vou mesmo fornecer então uma visão um bocadinho mais geral de cada uma destas 5 categorias, de cada uma destas 5 APIs, que mostra esta questão de que como cada uma delas pode então comatar qualquer tipo de lacuna ou qualquer tipo de informação que seja desejável processar. Ok, então, assim sendo, o Vision, dentro do Vision eu posso trabalhar com o Computer Vision. Portanto, dentro desta API eu tenho várias vertentes. Portanto, na parte do Computer Vision, portanto, este serviço providencia acesso a algoritmos avançados para processamento de imagens e retorno de informação. Portanto, eu posso processar todas as imagens, detectar o que é que estas imagens contêm e automaticamente trazer isto para a página. Um caso muito concreto, por exemplo, dentro do SharePoint eu posso ter, por exemplo, uma web part na página onde faço drag and drop dessa imagem para dentro da web part e automaticamente o Vision detecta o conteúdo dessa web part ou dessa imagem e adiciona, por exemplo, nas colunas de uma lista. E automaticamente os utilizadores conseguem ter uma noção do que é que constitui essa própria web part. O Custom Vision Service. Portanto, isto permite a construção e a classificação de imagens mais personalizadas. Portanto, na parte do Face, aqui fornece-nos um acesso a algoritmos faciais avançados. Portanto, eu consigo ter imagens de detectar aspectos faciais que me podem identificar determinados padrões. Por exemplo, reconhecimento de atributos, não é? Como eu acabei de mencionar. Portanto, tudo que esteja relacionado com a parte mais visual do que uma face nos possa dar. Portanto, no Form Recognizer, portanto, isto ainda está em preview, portanto, ainda não está na sua versão final, e identifica e extrai, por exemplo, pares de key value, portanto, valor-chave, e dados de tabelas do documento de formulários, ok? Ou seja, este tipo de API produz dados estruturados, incluindo relação entre os cheiros originais. Portanto, quando vamos para o Wink Recognizer, também ainda em preview, portanto, estes dois Form Recognizer e Wink Recognizer ainda estão em preview, e o Wink Recognizer permite reconhecer e analisar dados de traços de tinta, ok, e de formas de conteúdos manuscritos. Portanto, permite-nos analisar documentos, sejam esses documentos podem ter descritos manuscritamente, portanto, manualmente, e o Wink Recognizer consegue identificar padrões e retirar esse conteúdo que está escrito e convertê-lo em conteúdo digital. Obviamente que se combinarmos aqui APIs, estou-me já a lembrar aqui de um caso concreto, eu posso recolher conteúdo utilizando o Wink Recognizer de um conteúdo que esteja escrito manuscritamente, recolhê-lo, converter isto numa sintaxe, enviar isto para o Speech Service e automaticamente converter este texto em áudio. Portanto, conseguimos aqui interligar e interagir entre todos estes mundos. O Video Indexer, portanto, permite extrair insights de um vídeo. Como o próprio nome diz, eu posso analisar um vídeo e tirar informações desse vídeo e, obviamente, processá-las. Portanto, quando vamos para a parte do Speech, portanto, Speech Service, portanto, o serviço de voz que acrescenta a funcionalidade de fala às aplicações. O Speech Recognition, a API, neste momento também ainda está em preview. E o Speaker Recognition API fornece algoritmos para identificação e verificação do orador. Portanto, eu consigo recolher um speech e analisá-lo, ok? Portanto, eu vou trabalhar um bocadinho disto na minha demo e vou demonstrar de que forma é que nós conseguimos trabalhar aqui com o Speech Recognition também dentro de uma acessibilidade, uma tool da acessibilidade. Bing Speech. Portanto, este serviço está a ser retirado diretamente do speech e está a passar para dentro do search, não diretamente relacionado com o speech. Portanto, a parte do speech está a ser ela toda focada só em fala,
concreta, portanto, tudo que esteja relacionado com as questões de Bing são todas relacionadas com a API de Search. Portanto, o Search é o único dos serviços que está neste momento a trabalhar com o Bing. Portanto, tudo que esteja espalhado pelas outras APIs está a ser neste momento removido, portanto, está a ser retirado neste momento. E o Bing Speech API fornecia uma forma fácil de criar funcionalidades de fala nas próprias aplicações. Depois temos o Translate Speech também. O Translate Speech também está a ser retiring, portanto, e era um serviço que fazia tradução automática. E este serviço está a passar diretamente para dentro do Speech Recognition. Portanto, Language API, portanto, temos aqui o Luís, e o Luís, portanto, Language Understanding Services, permite que a aplicação perceba o que realmente o user se está a referir. Portanto, isto é muito utilizado hoje em dia em bots. Portanto, os bots, hoje em dia, bot framework utiliza muito Language Understanding, behind the scenes, portanto, por trás, isto trabalha muito com este tipo de linguagem, com este tipo de API. Portanto, e ajuda então a ensinar o meu bot através das utterances e das sentences, ajuda a ensinar o meu bot de que forma é que ele pode estar cada vez mais preparado para dar resposta àquilo que os utilizadores estão a questionar. Portanto, Q&A Maker, portanto, permite construir um serviço de perguntas e respostas a partir do seu conteúdo semi-estruturado. Portanto, eu posso ter um serviço de Q&A e a partir desse serviço ele automaticamente começa-me a preparar. Portanto, existem algumas brincadeiras muito giras hoje em dia em projetos de GitHub open source, onde utilizadores, por exemplo, com ficheiros de Excel conseguem, isso já está também, já foi incluído pela própria Microsoft dentro do Language Understanding, que é, eu posso ter ficheiros que são gerados a partir de um Q&A, um CSV file, por exemplo. Esse CSV file contém já uma série de frases previamente construídas e o próprio Luís, a própria Language Understanding, consegue analisar esse CSV file e pegar nas questões que estão aí analisadas e ensinar o bot a responder a essas mesmas perguntas. Portanto, isto cada vez mais os processos estão automatizados. Existem cada vez mais ferramentas que nos ajudam a trabalhar com todas estas APIs. Obviamente que nestas sessões isto pode parecer um bocadinho muito técnico e a abordagem que eu vou fazer na minha demo pode parecer um bocadinho técnica, mas existem muitas ferramentas hoje em dia, como plataformas como Power Automate e as demais, que nos ajudam de certa forma a otimizar todos estes processos. Portanto, existe uma nomenclatura muito em voga hoje em dia nesta parte da programação, é Citizen Development. Cada vez mais os utilizadores passam a ser programadores. Não necessita, essencialmente, existir um conhecimento técnico e aprofundar na área do desenvolvimento para a gente construir aplicações. Hoje em dia existem, então, plataformas que nos podem ajudar a fazer essas aplicações e depois é uma questão de incluirmos mais ou menos serviços. Obviamente, sempre baseado no que é o goal do nosso produto. Portanto, isto cada vez mais a Microsoft tem tomado isto à letra e tem feito crescer cada vez mais os seus produtos hoje em dia, de forma a que possam, de certa forma, ser utilizados por qualquer tipo de utilizador, sendo ele um utilizador não tão técnico na parte do desenvolvimento, mas sim um power user, um power admin, que consegue ter noção de quais são as ferramentas que pode utilizar e juntar para que o produto final seja cada vez mais apelativo. Portanto, Text Analytics, portanto, fornece o processamento de uma linguagem natural sobre o texto em bruto para análise de sentimentos, extração de frases-chave, detecção de linguagem. Portanto, aqui eu também posso ter cada vez mais, então, uma análise daquilo que é o que o utilizador quer cada vez mais que seja interpretado. Portanto, temos aqui a parte do Translator. Portanto, foi retirada então aqui da parte do speech, e passou para a parte do language. Portanto, o Translate fornece, como o próprio nome diz, e é self-explanatory, portanto, fornece a tradução de texto para uma máquina tempo real. Obviamente que esta tradução do texto depois tem que ser manipulada. Portanto, quando nós trabalhamos com a parte de language, com a parte de speech, nós podemos manipular o resultado final posso dizer em duas áreas diferentes. Podemos ter um array de bytes que traduz, que envia para a página e a própria página web, por exemplo, envia o sinal para os speakers, portanto, para as colunas da máquina. Ou então eu posso ter, gerar um ficheiro com todo o processamento da informação que foi enviada para a API,
posso gerar um ficheiro e fornecer ao utilizador download para que ele possa descarregar e para que possa validar o ficheiro em si. Portanto, eu posso fazer isto de várias formas. Portanto, indo para o speech, para o search, o search tem uma série de serviços, portanto, eu podia estar aqui e iria perder imenso, não iria perder, mas iria estar imenso tempo aqui a falar nos serviços todos que existem. Eu posso enumerar alguns que me vêm à mente neste momento, como o Bing News Search, Bing Video Search, Bing Web Search, próprio Auto-Suggest também existe, Custom Search, Entity Search, portanto, existe Image Search. Portanto, existe uma série de serviços associados aqui à parte do search, todos eles relacionados, como eu referi anteriormente, no Bing Search Engine da Microsoft, e que nos permitem uma panóplia de opções, sempre focado no que é o objetivo final. Portanto, para trabalharmos então com os Cognitive Services, tem que haver uma noção muito concreta do que é o objetivo final. Baseado neste objetivo final, nós teremos que analisar destes 5 pilares principais quais são as APIs existentes em cada um e qual é dessas APIs aquela que melhor responde à minha necessidade. Portanto, obviamente que esta necessidade irá determinar qual é o tipo de abordagem que vamos ter. Se transpusermos então e se estivermos a fazer uma ideologia, uma análise mental do que é que pode ser um projeto, portanto, eu tenho que ter uma noção do que é o projeto, determinar quais são as APIs que vou usar, dentro das APIs, dos pilares que vou usar, as APIs que vou necessitar, a linguagem que preciso e é plug and play. É meter mãos na massa e ao fim de meia dúzia de horas a coisa começa a surgir naturalmente de uma forma muito apelativa. Na parte de decision, portanto, existem três APIs aqui existentes. Anomaly Detector. Portanto, isto ainda está em preview também. Isto é uma das APIs que ainda está em preview e permite monitorizar e detectar anomalias nos dados de série cronológica. Portanto, se nós quisermos fazer uma análise cronológica, tivemos um padrão, uma tabela que tenha dados cronológicos, podemos colocar aqui AI em cima disto, podemos utilizar os Cognitive Services, a parte do Decision e utilizando a vertente da API Anomaly Detector e conseguimos trabalhar estas questões. Depois temos a questão do Content Moderator, portanto, que proporciona uma monitorização de possíveis conteúdos ofensivos, indesejáveis ou mesmo arriscados, ok? Se tivermos algum conteúdo que temos sérias dúvidas se é ou não ofensivo ou se pode ser ou não indesejável, podemos colocar aqui um content moderator do decision, dos Cognitive Services, em cima disto, analisar e ele, no fim, obviamente, irá nos ajudar a determinar todos estes padrões. E o Personalizer, que permite escolher a melhor experiência para mostrar aos utilizadores, aprendendo com o comportamento em tempo real. Portanto, esta, em concreto, eu tive algumas dificuldades no início de ter um modelo concreto que funcionasse com isto. Fiz algumas brincadeiras, mas ainda existem aqui alguns pormenores que eu suponho que a própria Microsoft, neste momento, e segundo o que eu li muito recentemente, está a aperfeiçoar. Porque sendo isto uma API que funciona em tempo real, ainda existem aqui algumas lacunas que não estão, de certa forma ainda limadas. Ok, visto isto, então, o que é que distingue, então, os Cognitive Services dos demais serviços que existem de outros vendors? E eu encontro e eu identifico aqui três pontos extremamente importantes que acho que são a principal, ou três dos principais, ou os mais importantes, a meu ver, que distinguem então a Microsoft nesta parte dos Cognitive Services da oferta de outros vendors, que é a disponibilidade regional, portanto, Regional Availability. Portanto, as APIs dos Cognitive Services estão sempre alojadas numa rede cada vez mais crescente de centros de dados geridos pela própria Microsoft. Portanto, como todos os produtos da Microsoft hosted na cloud, por exemplo, o caso do Office 365, por exemplo, cada vez mais a Microsoft está a fazer crescer a sua rede de servidores. Portanto, isto significa que cada vez menos as pessoas têm limitação, por mais que exista uma limitação técnica, por exemplo, de uma latência, de uma velocidade da internet, cada vez mais a Microsoft ajuda com que essa latência, com que esse serviço seja menos degradado. Portanto, a aumentar e a disponibilizar cada vez mais servidores espalhados pelo mundo todo. E a disponibilidade regional é extremamente importante. Mesmo porque a disponibilidade regional pode estar diretamente relacionada com o tipo de API, com o tipo de pilar de Cognitive Service que a gente pretende usar. Portanto, existem alguns Cognitive Services que têm
uma resposta muito mais imediata e mais rápida em alguns locais e outros que têm menos, mas obviamente, como eu referi no início desta abordagem, isto cada vez mais está a ser ultrapassado e corrigido pela própria Microsoft. E caso essa região não exista, e eu já tenho conhecimento de alguns casos, essencialmente na parte da Ásia, mais em concreto Dubai, Bahrein, portanto Abu Dhabi, onde existe algum problema com a limitação dos servidores, com a limitação tecnológica a nível de velocidade de internet e depois com os servidores que existem disponíveis para trabalhar com os serviços da Microsoft. E eu tenho conhecimento ultimamente que a Microsoft tem andado a espalhar a rede, principalmente nestas áreas, porque eles dão muito valor a um padrão da web, hoje em dia, que é o User Voice, portanto, sempre que existe uma vontade crescente de... ok, existe uma lacuna nesta área, portanto eles têm user voice e as pessoas fazem questão de se fazerem ouvir, como o próprio nome diz, nessa rede, e automaticamente a Microsoft sempre tenciona providenciar novas features, aumentar a área em que abrange o serviço, tem sempre em atenção essas questões. Então, hoje na parte das línguas culturais suportadas, portanto os Cognitive Services apoiam uma vasta gama de línguas culturais a nível de serviços, podemos mesmo encontrar a disponibilidade linguística para cada API, em listas de supported language na própria documentação. Portanto, isto é outro dos pontos que eu acho extremamente importante. E, obviamente, garantia de recursos. O Azure Cognitive Services fornece um modelo de segurança em camadas, portanto, que inclui authentication via a Azure Activity Directory, as credenciais, obviamente, da autenticação, a validade do resource key e obviamente, a parte do... Há pessoas que pretendem usar a parte do Azure Virtual Networks. Portanto, existem sempre estas três garantias de recursos, segurança sempre acima de tudo, e a Microsoft continua a apostar nesta segurança em todos os serviços que lança. Não menos importante, mas não referido por mim aqui nesta listagem, como eu disse, iria referir só três, portanto, isto também suporta container support, portanto, os Cognitive Services, para quem trabalha com containerização, Docker, imagens de Docker, pode também usar o Cognitive Services, por exemplo. Portanto, eles também suportam esta parte da virtualização nos serviços. E mesmo Certification and Compliance. Isto significa que, por exemplo, empresas que estejam em processo de certificação de qualidade com normas ISO 9001, por exemplo, estão sempre disponíveis na documentação dos Cognitive Services, documentação específica para auditorias e revisões de segurança. Todas estas auditorias passam por padrões de certificação global, como é o FedRAMP, Moderate, o IPA, BAA, também é um tipo de certificação que existe, CCA STAR também, portanto, todas estas validações de Certification and Compliance estão certificadas, obviamente, por organismos credenciados para. Portanto, com esta abordagem, então, existe um desafio. Portanto, existe o desafio de fazer com que, como é que eu identifico, então, quais são os serviços que eu vou poder usar. Portanto, eu posso querer fazer reconhecimento de imagens, por exemplo, para proteger a privacidade das pessoas com o reconhecimento facial. Isto pode ser um desafio. Portanto, os Cognitive Services ajudam-me a ultrapassar esse desafio. Posso ter, por exemplo, eu posso querer fazer... determinados, por exemplo, vamos supor que eu tenho um CRM dentro de uma empresa e pretendo analisar determinados componentes que são feitos numa linha de produção, eu consigo também utilizar os Cognitive Services para identificar estes desafios. Portanto, detectar, como aqui está escrito em inglês, automatically detect tools and help workers become more efficient. Portanto, os Cognitive Services existem essencialmente para isto mesmo, para fazer com que cada vez mais a eficiência do trabalho que é feito dentro de uma organização seja cada vez mais notável e cada vez mais automática também. Portanto, isto também pode ser um desafio e os Cognitive Services ajudam-nos então em transpor este desafio. Ou então mesmo usar os Cognitive Services para pessoas que tenham deficiência em aceder a conteúdo digital. E este desafio, Challenge 4, é então o desafio que eu trago aqui de uma forma concreta e vou explicar de uma forma, numa live demo, de que forma que a gente pode, então, ultrapassar todas estas questões. Portanto, toda a gente, as pessoas falam todas umas com outras e ouvem-nas. Portanto, isto é um estado
mais normal, ok? Obviamente que a forma como comunicamos naturalmente uns com os outros pode haver alguma deficiência por parte de um dos interlocutores que não nos permite então fazer com que a comunicação seja fluida. Portanto, um dos serviços que existe dentro dos Cognitive Services, uma das APIs existentes no Speech, é o Text-to-Speech, que nos pode ajudar a sintetizar, por exemplo, a fala humana e tornar a interação com um sistema automatizado mais natural. Trazer, por exemplo, mais interações naturais para um sistema automatizado, que é sempre escalável, ok? Proporcionar experiências cada vez mais positivas e impulsionar cada vez mais a adoção das plataformas. Portanto, isto é um desafio que cada vez mais existe na web. Quando pessoas com limitações, por exemplo, visuais ou limitações auditivas, não têm, ou cada vez mais essa lacuna vai sendo colmatada, mas ainda existe muita... um déficit muito grande de tools, de ferramentas que permitam aos utilizadores utilizar uma plataforma web, por exemplo, e terem facilidade de conseguir ler o conteúdo que existe na página. Então, de que forma é que nós podemos providenciar aos utilizadores essa leitura de conteúdo? Por exemplo, em ter um leitor de texto, onde eu, através de uma frase sintática, consigo enviar um pedido e fazer com que esse pedido seja convertido em som e enviado diretamente para a minha aplicação e convertida em áudio. Portanto, isso é então o nosso desafio. Portanto, assim sendo, e não mais de referir que a acessibilidade web é sempre essencial para pessoas com deficiência e é útil para todos, ok? Assim sendo, o meu desafio então é criar uma funcionalidade que colocasse em funcionamento web, portanto, nas mãos de pessoas que contemplassem, por exemplo, deficiências visuais. Então, de que forma é que nós conseguimos fazer esta análise? Portanto, indo então diretamente, eu vou fazer aqui partilha aqui do meu ecrã e vou rapidamente, para não perder aqui muito tempo, portanto, eu tenho aqui uma aplicação, eu gostava de saber se já estão a ver, ok? Eu tenho aqui uma aplicação web, uma página web criada, onde eu pretendo que o utilizador tenha um texto inserido e consiga obter som desta própria aplicação. Portanto, isto não é nada mais, nada menos do que uma API, de que uma página web que eu tenho aqui a correr com um servidor em Node.js. E a única coisa que este servidor está a fazer é enviar pedidos para um servidor. E esse servidor tem um Azure Function que está a correr, onde está ligado a um Cognitive Services com o Speech to Text, que me vai converter o texto que eu envio em áudio. Essa conversão em áudio vai-se fazer gerir em vários parâmetros, ou seja, eu consigo determinar... por exemplo, analisar e dizer qual é o tipo de linguagem que eu quero que esteja a correr, ok? Posso dizer que essa linguagem vai correr numa língua, por exemplo, o dialeto que eu quero que corra pode ser português, pode ser inglês, pode ser alemão, pode ser qualquer uma. Portanto, existe uma série de serviços interligados já com isso. Portanto, para não perder muito tempo, que já me estou a alongar muito aqui nisto, portanto, o que existe então neste serviço, e deixa-me então pôr isto aqui a correr... portanto, demo, e vamos fazer aqui então no nosso, deixa-me então colocar aqui isto a correr, portanto, npm run server, ok, isto vai, exatamente, tem aqui um erro, isto vai então lançar aqui uma máquina, vai lançar então aqui uma página web, que não tem nada mais, nada menos de que, portanto, uma página web que eu irei demonstrar já de seguida. Aqui está. Portanto, o que existe aqui, então, são parâmetros que são analisados. Portanto, eu posso fazer, determinar que quero enviar e quero que a voz que seja usada seja, por exemplo, esta voz americana. Posso selecionar e
especificar que tipo de pitch é que quero. Portanto, se quero que o pitch seja rápido ou menos rápido, obviamente com os espaços, com os intervalos de tempo. Especificar a velocidade, o rate, se é muito lento ou muito rápido, e o próprio volume. Eu posso mesmo controlar o volume que vai ser enviado para o som do computador. E depois aqui o texto que eu quero traduzir. Portanto, isto é uma página extremamente simples que depois estará ligada a uma parte do Azure Function, que é exatamente essa área que eu vou mostrar já de seguida. Portanto, olhando aqui e providenciando... Aqui vamos nós, então, ajustar aqui. Portanto, eu suponho que neste momento já estão a ver aqui o meu projeto. O meu projeto aqui da minha Azure Function. Portanto, aqui eu tenho um projeto do Azure Function que recebe um pedido HTTP. Portanto, aqui eu trabalho essencialmente com a parte de uma Azure Function que recebe um pedido POST, ok? Assim sendo, o que é depois feito é trabalhado e é essencialmente os únicos pontos que têm que ser configurados é aqui da API que nós pretendemos utilizar, a parte do region em que vamos operar. E eu estou a dizer aqui que quero que a qualidade do meu ficheiro seja uma qualidade MP3. Portanto, aqui, como isto vai enviar para a web, eu quero que tenha um peso extremamente... Que o peso não seja muito grande. Portanto, tem que ser cada vez mais... Tem que ser leve. Portanto, estou a enviar um MP3 com 16 kHz, com 32 bits de qualidade de som. Obviamente que isto aqui pode ser tudo adulterado e eu posso especificar qual é a qualidade de áudio que eu quero. Portanto, já existe isso pré-definido no próprio SDK, que é usado aqui. Depois eu vou usar aqui o Synthesizer, que é o que me vai permitir criar conteúdo áudio através daquilo que é enviado. E depois utilizo aqui um SSML, que é um ficheiro XML que me permite configurar uma série de sentimentos na própria frase que eu estou a utilizar. Como eu referi anteriormente, isto tudo funciona com a parte mais natural da linguagem. Portanto, eu posso converter toda a minha frase e atribuir-lhe uma parte sentimental, colocar pausas naquilo que está a ser lido. Portanto, eu posso adulterar, de certa forma, a forma em como eu quero que o speech seja lido pela minha aplicação. Portanto, eu gero então um SSML, portanto, que é um Speech Sentences Markup Language, que me vai ajudar então a criar o meu texto. Para criar o meu texto, depois o que eu faço é eu vou retornar para a minha página a parte final. A parte final é um ficheiro de áudio. Portanto, eu vou mandar um array de bytes para a minha página e depois a minha página HTML irá ler esse array de bytes e irá reproduzi-lo, o conteúdo, nas colunas da máquina. Obviamente que aqui eu podia ter uma abordagem que convertia o texto, gerava um ficheiro, o ficheiro ficava alojado no servidor e eu podia retornar só um URL para fazer download desse ficheiro. Mas eu quero que a pessoa tenha acesso imediato a essa questão. Portanto, eu vou colocar então aqui a minha Azure Function a correr. Isto é uma coisa extremamente rápida. Portanto, a Azure Function irá-me dar um URL local. Portanto, esse URL local eu vou manipulá-lo através do ngrok, que me vai permitir ter esse URL local a correr como se tivesse uma ligação web ou um servidor no outro lado, não é? E agora eu vou então colocar aqui o meu servidor web a correr. Portanto, ele neste momento irá estar a correr. Agora eu posso perfeitamente vir aqui e agora irei partilhar o meu ecrã com os dois conteúdos em simultâneo, para vocês visualizarem de que forma então é que isto funciona. Deem-me só um segundo, estou só aqui a colocar o servidor a correr, portanto eu não estou a fazer nenhum truque, ok? Eu mesmo vou testar isto depois do vosso lado, estou só aqui à espera que a minha Azure Function corra, eu suponho que ela já está disponível, não, desculpem, eu parei-a. Ok, e agora vou partilhar então o meu ecrã de forma que vocês consigam ver a informação a ser processada aqui dentro. Portanto, eu vou partilhar então, neste momento, eu sei que já estou aqui um bocadinho atrasado, mas também já estamos. Portanto, vou partilhar então aqui a minha imagem com som e eu espero que vocês todos consigam. Ok.
Aqui está, eu tenho aqui a minha Azure Function, então, desculpem, eu tenho aqui a minha Azure Function a correr. Ok, perfeito. Isto dá-me um URL, portanto, isto dá-me aqui um URL que é este localhost aqui. E este localhost aqui eu converti-o num túnel de comunicação ngrok, que me vai permitir pegar na minha aplicação que está a correr deste lado, ligar-lhe aqui a esta API para poder enviar a informação. Portanto, assim sendo, só fazer aqui um refreshzinho, minimizar todas estas ligações, posso colocar, por exemplo, aqui um breakpoint só para detectar que o conteúdo está a ser enviado e vou mesmo enviar este texto todo. Portanto, a partir do momento que isto é enviado, portanto, aqui eu já tenho, obviamente, o meu pedido, ele vai validar a minha subscrição de Cognitive Services da minha region. Através do Sendatizer, ele vai pegar no meu request, que é aquilo que eu lhe envio no meu body, que é o texto e todos estes parâmetros que eu tenciono manipular. Envio para um gerador de Speech Sentences Microlanguage, que o que vai fazer é utilizar, então, este objeto XML que está aqui disponível e convertê-lo, então, num texto. Portanto, a partir do momento que eu faço play, ele vai gerar... Part of the speech service to build apps and services that speak naturally. Bring your solutions to life with dozens of voices in a wide range of languages. Create lifelike voices with the neural text to speech capability built on breakthrough research in speech synthesis technology. Customize models to create a unique voice for your solution and brand. Ok, portanto, espero que todos tenham ouvido. Portanto, eu acho que partilhei com o som e que ficou tudo ok. Portanto, o objetivo aqui era que vocês conseguissem entender que aquilo que foi enviado então para aqui, para a minha função, para a minha Azure Function, para o meu Cognitive Services, é traduzido, é manipulado, é gerado então um conteúdo em array de bytes, como eu referi aqui anteriormente, e depois é enviado para a página. A parte da página em que ele envia é uma coisa simples, como vocês em HTML podem criar um objeto do tipo áudio, gerar um caminho virtual através do blob, que é uma das frameworks existentes no HTML5, que vos permite criar um path temporário para um ficheiro e automaticamente reproduzi-lo no ecrã. Outra das coisas que vocês podem manipular, eu posso chegar aqui e posso dizer assim, olá a todos e obrigada por assistirem. Posso converter isto e passar isto para uma linguagem, por exemplo, para um dialeto português. Obviamente posso manipular aqui todos os valores e posso enviar isto novamente para a minha API. Vou só tirar daqui o breakpoint, fazer play e ele automaticamente vai analisar. E... Olá a todos, obrigado por assistirem. Ok. Assistirem, portanto, tinha aqui um typos. Ok, outra das coisas extremamente vantajosas que vocês têm aqui é conseguir manipular a forma em como vocês dão voz ao vosso robô. Isto cada vez mais pode ser uma abordagem natural e os utilizadores podem mesmo manipular os parâmetros que são feitos dentro da API, do análise do text-to-speech e manipular a forma em como isto é lido. Portanto, eu vou só enviar novamente o mesmo conteúdo e... Em vez de utilizar este objeto aqui do meu, o meu speak, eu vou usar este exemplo que eu tenho aqui, que utiliza um parâmetro, que é o chamado shuffle, que me permite colocar uma forma mais natural de ler ou de criar o meu som. Olá a todos e obrigado por assistirem. Portanto, isto faz com que a parte mais robô da vossa manipulação de som seja, de certa forma, adulterada e permitir criar toda esta panóplia de opções que vocês podem enviar para o browser ou para a vossa aplicação, de forma que o utilizador não tenha a percepção de que existe um robô behind the scenes, mas sim existe uma funcionalidade criada que, cada vez mais, tenta traduzir o conteúdo e fazer com que esta forma de manipular conteúdos e disponibilizar ferramentas de acessibilidade seja, de certa forma, uma interação cada vez mais humana e não automática. Ok, assim sendo, eu vou voltar novamente à minha apresentação.
E depois então desta demo, e para terminar, então, portanto, o que é que foi então incluído aqui neste text-to-speech? Portanto, foram trabalhadas as main core features que foram trabalhadas aqui foi o speech synthesis, que me permite então manipular e agarrar o meu conteúdo e convertê-lo em áudio. Portanto, existe uma manipulação também do meu conteúdo para que este mesmo seja assíncrono, portanto, ou seja, o mais rápido possível a conversão entre o envio e a criação do áudio e a resposta novamente para a página. Portanto, podemos manipular aqui a standard voice. Existem cerca de mais de 75 vozes padrões existentes. Portanto, a parte do neural voice, ou seja, tornar com que o texto robô que é enviado para uma máquina, ou que é enviado de uma máquina para o browser, seja cada vez mais humano, e seja removida aquela parte e aquele tom de voz mais arrobotizado e passe para uma voz mais natural. E depois, obviamente, a análise através do speech markup language, que nos ajuda também a aplicar aqui velocidades, speech rates, volumes, portanto, uma série de padrões. Todas estas questões podem ser encontradas num link que eu providenciono aqui neste slide, estas e muitas mais, obviamente. Estou sempre disponível para qualquer questão que esteja relacionada com esta área, tudo naquilo que eu puder ajudar, por favor, disponham. Portanto, numa forma de wrap-up, portanto, abordámos então o que é que são os Cognitive Services, abordámos a parte das APIs, de que forma é que elas podem ajudar e quais são as que existem também e de que forma é que eu posso pegar e colocar isto num produto ou num projeto produtizável. A parte de o que é que diferencia, obviamente, a Microsoft com os Cognitive Services das demais opções do mercado. Os desafios, quais são os desafios que nós podemos ter? Dei-vos aqui alguns exemplos de desafios que podem existir no cotidiano. O Anos Cognitive Service é uma ferramenta, sem dúvida, muito útil, muito, muito útil. E, obviamente, uma demo concreta daquilo que é o expectável quando nós pretendemos criar ferramentas de acessibilidade para o utilizador. Assim sendo, só para terminar, só me resta agradecer por toda a vossa disponibilidade, uma vez mais pelo convite e por fazer parte desta magnífica comunidade de tecnologias Microsoft. Deixo aqui os meus contactos, qualquer questão que precisem, estou inteiramente disponível e neste momento, obviamente, estou disponível para o Q&A. Qualquer questão que tenham, por favor, disponham. Obrigado a todos.